Que a graça maravilhosa de Jesus esteja sobre sua vida. Perdoar e viver. Pelo contrário, sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando uns aos outros, como também Deus em Cristo perdoou vocês. Efésios 4:32. Assisti um vídeo muito interessante de um fato ocorrido em 2019 em Dallas, Estados Unidos. Após o julgamento de uma policial que disse ter matado por engano o seu vizinho e ser condenada à prisão por 10 anos, o irmão da vítima, ao microfone no tribunal, disse à policial: "Eu te amo como pessoa. Não desejo nada de ruim para você. Eu te perdoo. Sabe o que meu irmão gostaria que você fizesse? Que você entregasse sua vida a Cristo." O rapaz pediu autorização à juíza para abraçar a policial que matou seu irmão. Abraçados, os dois choraram muito, comovendo a todos no tribunal. A juíza, também comovida, pegou a Bíblia que estava na tribuna, leu João 3:16 para a policial e disse: "Comece por aqui e leia a Bíblia." Num culto realizado numa igreja evangélica de Dallas, que a família pertence e que o jovem assassinado era ministro de louvor, seu pai também falou sobre a necessidade do perdão. Não é fácil ter uma atitude assim, mas é o correto. É mandamento de Deus perdoar. Se não perdoarmos, não seremos perdoados por Deus. O perdão não é uma questão de sentimento, mas de atitude. A Bíblia nos ensina a perdoar como Deus em Cristo nos perdoou. O perdão de Deus é imenso, incondicional, constante. O perdão está além da capacidade natural do homem. Nós perdoamos não porque somos bons, educados, mas porque é expressão da graça de Deus em nossa vida. Ele é que nos capacita a perdoar. O perdão é uma bênção para a pessoa perdoada e para quem perdoa. Quem não perdoa adoece. A mágoa guardada no coração destrói por dentro. Ela é como soda cáustica que vai corroendo. A mágoa não tratada e não curada é uma fábrica de doenças. O perdão é vital para nossa vida espiritual, para nossa comunhão com Deus. Quem não perdoa está impedido de ter paz com Deus. Portanto, o perdão é terapêutico, restaura nossa comunhão com Deus, com o próximo e é remédio para nossa saúde física e emocional. Preste atenção: perdoar independe se a pessoa merece ou não ser perdoada. Perdoe porque você não merece adoecer e sofrer. Você merece ser feliz. Livre-se das mágoas e rancores. Vamos orar? Senhor, obrigado por nos perdoar. Teu perdão é infinito, incondicional. Não o merecemos, mas o Senhor nos dá. Ajuda-nos a fazer o mesmo, a perdoar todas as pessoas que nos ofenderam. Dá-nos esta graça, Senhor. Nós oramos, pedindo também que abençoe todos nossos queridos ouvintes neste dia. Oramos em nome de Jesus. Amém.